Fala galera, começando mais um diário aqui no canal. Esse diário tá bem legal, então não se esquece, já deixa aquele like que ajuda a gente pra caramba. Se você gosta aí do canal, se você gosta dos vídeos, simplesmente é um segundo do seu tempo, só que não te custa nada. Eu queria avisar vocês que meu amigo Davi Xavier, ele também tem um canal aqui no YouTube, tá batendo quase os 10 mil inscritos, e eu queria ajudar ele a bater essa meta, que eu sei que é muito importante, é muito bacana. Então vou deixar o link do canal na descrição. Ele também é parceiro da Power Foods e tá rolando um sorteio da Power Foods agora no canal dele, então vai lá e também aproveita e participa. E claro, não se esqueça também de se inscrever no canal do Bigos, o meu amigo aí que começou a fazer daily vlog, que tá bem bacana, eu gosto muito, e ele é o cara que criou o Dcast, edita meus podcasts também, e é mais ou menos isso daí. E não tem muito mais o que falar, então simplesmente curte o diário, deixa aquele like e é nóis. Aí galera, viemos aqui pra Cleveland, estamos filmando um pouquinho pro filme. Nessa academia aqui, irada, de bodybuilder mesmo. Só tem powerlifter, bodybuilder. Só toca rap pesado, tudo pichado. Paguei 10 dólares pra treinar aqui a diária. Tem de tudo ali, tem um campo de turf. Tá bem louco. Aí ó. Tô ficando seco agora. Não dá pra ver muito bem. Mas é nóis. Fiquem ligados. Galera, bom, ontem foi bem legal o dia, a gente foi naquela academia Old School Gym, que vocês viram aí um pouquinho, uma academia muito irada, bem old school, tipo assim, toda pichada, e tem equipamento legal mesmo, equipamento, sabe, que você vai nas commercial gyms seriam essas academias maiores, tipo Planet Fitness ou LA Fitness, que tem em vários lugares dos Estados Unidos, sabe, uma chain company, coisa do tipo, e essas daí... Não, você não pode deixar cair o peso no chão, sabe? A pessoa não gosta muito, não tem tanto equipamento bacana pra você usar, tanto peso pesado, né? Tipo, os halteres não, sei lá, param nos 40 quilos. E essa academia que a gente foi ontem é bem legal mesmo, tem muito equipamento diferente, muito equipamento bacana. Foi um treino bem irado, tô com as costas todas doloridas, que a gente treinou costas e bíceps. E espero que vocês gostem depois lá no filme, a edição. Eu até postei um teaser na segunda-feira, mostrando um pouquinho só lá da edição do treino. E chegou aqui um pacote do Brasil. Vamos dar uma olhadinha nele, que é, como é que abre. Acho que eu vou abrir ele antes, porque segurar a câmera com uma mão e abrir com a outra vai ser meio... Opa, calma aí. Talentos múltiplos. Talentos múltiplos. Vou colocar no meu currículo isso daqui. Caraca, velho. Olha lá. E agora vai... Quer saber? Pera aí. Aí galera, abri aqui, se liga que irado, são knee sleeves, né, joelheiras aí pra agachamento, vem num pacotinho bem legalzinho até, vou abrir, vou mostrar pra vocês um pouquinho melhor, só um minuto, que de novo chegamos naquele impasse. Então essa companhia aqui, Neoprene, me mandou, tá, depois eu vou colocar o link deles na descrição, me mandou essa joelheira pra fazer agachamento. Já parece ser bem legal, ela tem um material bem grosso, que é o que eu gosto, então ela deve ficar bem apertadinha na medida certa. Essa é uma média, tá? Eu uso média também na SBD. Pra quem não sabe, quem não acompanha muito tempo o canal, eu comprei a SBD, que é essa daqui, que é a joelheira, uma das melhores dos Estados Unidos. Ela custa 90 dólares o par, tá? 90 dólares esse par aqui, e praticamente é a melhor, usada por todos os powerlifters que treinam aqui e tudo mais. Então eu vou comparar, porque eu tenho a
praticamente a melhor do mercado no momento. Vou comparar com essa daqui. E quinta-feira eu treino perna e eu falo pra vocês se vale a pena, beleza? Então muito obrigado também vocês aí da Neoprene que mandaram. E é nóis, tamo junto. Fala galera, mais uma semana corrida aí. Hoje é quarta-feira, já fiz bastante coisa. E agora tá chegando numa parte bem estressante assim, porque falta 2 semanas pra competição, né? Então tem a competição pra pensar. Apartamentos que eu tenho que já começar a alugar pra me mudar depois que eu me formar, né? Então terminar minhas aulas com boas notas e tudo mais. O meu conselheiro aqui da faculdade, que também era um professor meu, morreu hoje. Não sei se eu vou conseguir no funeral dele, porque eu tenho que ir com a Holly pra casa dela, ficar de babá lá do sobrinho dela, o Kevin, que é super bonitinho, já mostrei no diário. Então é bastante coisa. Hoje eu tava resolvendo, fui num apartamento visitar, eles estavam fechados. Então eu liguei, não deu certo, mas falei com a Holly, já tô falando com um amigo meu. Então acho que hoje ou amanhã eu já fecho esse negócio do apartamento, já consigo alugar um. Já é uma coisa pra se acalmar um pouco. O documentário também tava editando, peguei uma música muito boa, a música mais foda que eu já ouvi, assim. Coloquei, editei no vídeo e tudo mais, né, porque eu vi já um outro canal usando sem dar direitos autorais. Aí eu postei no YouTube só pra ver, assim, como privado, e tá dando direitos autorais. Eu já liguei pra um monte de gente, já liguei pro dono da música, já mandei e-mail, não sei o que, tentando ver se consigo comprar uma licença pra usar sem direitos autorais, né. Porque teve bastante gasto com equipamento, com viagem e tudo mais pra coisa, então eu queria pelo menos deixar monetizado o documentário e não que tirasse isso por causa de direitos autorais e poder dar problemas no futuro. Mas bastante coisa aí, já só falando um pouquinho pra vocês, abafando, né? E tava vendo aqui, galera, se liga, é um drone, eu sempre queria comprar um drone, tá ligado? Nos Estados Unidos todo mundo, os vloggers estão usando drone. Esse daqui, ele é do tamanho da palma da mão, não sei se eu consigo achar aqui onde ele falou. Ele pesa 120 gramas, ó. E ele filma em 4K. E aqui, esse Indiegogo, né, que é um site onde você simplesmente, ó, eles já pegaram quase US$1 milhão, ou seja, é um projeto que os caras tiveram. E se você quiser comprar, você compra. E aí, com o dinheiro que você comprou, eles vão fazer um negócio, entendeu? Então você meio que funda o projeto dos caras e você acaba pagando mais barato do que você pagaria, né, numa loja normal. Então tá aqui, ó, US$109 só, se eu quiser comprar agora. Aí também só vou receber depois que eles fizerem e tudo mais. Mas eu tô pensando em comprar, velho, bem legal esse drone. O que vocês acham? Vocês acham que seria legal ter uma imagem de drone aqui no canal? Comenta aí embaixo, beleza? E acho que por enquanto é isso, só isso. Também quero agradecer a Thaís. Ela é uma inscrita do canal, né? Conhece o meu canal e ela é psicóloga. E ela tá me ajudando durante a preparação, né? A desabafar com ela e tudo mais. E me ajudar nessa parte. Então é bem legal, muito obrigado. Valeu, Léo Araújo também, que tá me ajudando bastante. O cara sabe como é que é competir. Tá trocando ideia comigo. E eu tenho ele como um amigo muito grande, assim, no meu coração. Porque pra quem não sabe, quando tinha só 4 mil inscritos, o Léo Araújo falou: cara, eu gosto do seu canal, vamos gravar junto pro meu que eu vou te ajudar. E até hoje a gente é amigo, porra, sabe? Bem legal mesmo. E eu assisto todos os vídeos dele. Não perco um, gosto mesmo do trabalho do cara, admiro. E é isso aí, tamo junto, falo com vocês depois. Fala galera, tamo aqui na academia com a Holly. Vamos fazer um treininho aqui agora de boa. Vou treinar costas, ela vai treinar pernas. E é isso aí, tamo junto. Thank you.
E aí galera, eu tô aqui na, com a Holly aqui no mercado, no Kroger. Mercado da hora. O único lugar que dá pra comer sushi mais ou menos em Ohio. Foda, mano, que se liga, essa bandeja aqui, né, é 14 dólares, pra você ter uma noção. Que já é uns 45 conto, um rodízio de japa no Brasil. E aí eu falo aqui que tem 90 gramas de carboidrato, só que tem duas porções. Então seria 180 gramas de carboidrato. Você tá doido, tio? Daí é só no refeed, eu compro essas porra. Gostoso. Mas é isso aí, É da hora esse mercado. Muita gente do Brasil não conhece, conhece mais o Walmart e tal, mas eu sempre venho aqui no Kroger. Tem um vídeo meu no canal, no Kroger aqui, simplesmente mostrando tudo que tem aqui, os produtos, os preços, comparando com o Brasil. Então dá uma olhada aí no meu canal. Eu vou tentar linkar nos cards, mas eu sempre esqueço na hora de postar no YouTube e tudo mais. E é isso aí. É pros marombeiros batata doce e frango, R$1,29 a libra, que seriam 450 gramas. Não, esse daqui já tá também R$1,29, roasted potatoes R$0,99, e é sempre por libra, né? Libra é 453 gramas, pra quem não sabe. Tem várias opções, então, tipo, o pessoal fala, ah, não tem batata doce nos Estados Unidos, não tem vegetal, verdura, não sei o que, tem coisa pra cacete sim, e bastante variedade ainda. E essa batata aqui, ela vem embalada desse jeito, porque é pronta pro micro-ondas, então você joga no micro-ondas desse jeito, com plástico, né, pra ela cozinhar no micro-ondas, tipo, 5 minutos, tranquilo. Se bem que você não precisa, que eu já fiz o teste, já comprei batata normal, sem o plástico dá certo também. Você faz uns furos nela, joga lá no micro-ondas e já era. Caramba, mano, tem jaca aqui, velho. Nem sabia, primeira vez que eu vi. A Holly nem sabia que jaca é que é. Vamos ver aí. Mano, blueberry é da hora, mas é meio caro, velho. Olha isso. 3 dólares essa bandejinha. Tem lugar que é mais barato, é claro, né? Kroger também é uma loja, pra você não sabe, né? Walmart é um pouco mais barato que o Kroger em algumas coisas, na maioria das coisas. O Kroger tem umas coisas mais baratas que o Walmart, mas em geral é um pouco mais caro também, né? Depois eu mostro mais coisas pra vocês aí. Vou comprar aqui esse peru moído, 99% sem gordura. Então tem opções, né? Você pode escolher uma opção mais magra. Eu adoro coisa moída, tipo frango, carne, peru. E peru é uma das minhas fraquezas até. Bem gostoso. Se liga, isso daqui é um corredor de coisas orgânicas. Então tem várias coisas de remédio, cosmético, vários suplementos. E também várias barras de proteína, whey protein, essas paradas. Mas é um corredor orgânico. Então as coisas talvez sejam um pouquinho mais caras que o normal. Se bem que tem várias barrinhas de por um dólar, 4 por 5. 4 por 5 não faz muito sentido, né, velho? Se tá um dólar cada uma. Ah, e também é só pra quem tem o cartão. Eu tenho o cartão na sua loja, então é um pouco mais barato. Aí galera, não sei se isso existe no Brasil, beleza? Mas aqui tem o bacon de peru também, que é muito mais magro que o bacon normal. Você vê, ó, 1.5 gramas de... Opa, não tá fofoca. 1.5 gramas de gordura, 0 carbo e 6 proteína, né? Por, deixa eu ver, só uma fatia, 6 proteína e 1.5 de gordura. Então uma boa opção também, tá ligado? Eu acho bem bacana, nunca comprei, mas eu sempre vejo. Esse aqui é um pouco caro, você pode ver que é uma marca mais também, ó, sem antibiótico, essas paradas aí, né, mais orgânica, é mais caro, R$5,49. Mas tem essa de R$3,50, então você sempre acha coisa mais barata e mais cara também. Uma coisa que eu tenho certeza que vocês vão ficar putos é o queijo cottage, porque é muito barato aqui nos Estados Unidos. Tem o 4% com gordura do leite, né? Large curd seria o tamanho da pelota, né? Tem o gordura baixa e zero... Caraca, essa criança não para. Tem o zero gordura, né, e gordura baixa. Então você vem aqui, 4 potes desse por 5 dólares. E um só, se pegar um só, é R$1,99. E vem, ó, 453 gramas, então uma libra.
Caraca, essa criança não para, velho. Mas é isso aí, galera. Mais ou menos isso. 2 dólares e 4 por 5. Isso daqui também eu acho muito irado, mano. Se você... É umas gotinhas, você joga na água. Então adiciona o gosto na água. É vitaminas B6, é B12, B3 e um pouquinho de cafeína também. Então, pra você que tem que beber muita água e não gosta, isso daqui ajuda demais. Isso aqui quem assiste o canal já conhece. São simplesmente iogurtes, 40 centavos cada. 40 centavos cada. Isso tem 9 proteína, 5 carboidrato e 1.5 gordura e é muito gostoso. Eu venho aqui e pego uns 10, 20 sempre. Aí galera, eu sei que vocês vão falar que não pode, mas Refrigerant Diet é como eu já falei no diário passado. Eu já fiz um vídeo sobre adoçantes e tudo mais, eu não vejo problema. Eu tomo em moderação, é claro. E Root Beer, quando você vier para os Estados Unidos, experimenta. É muito gostoso, pra mim é o meu refrigerante favorito, Root Beer. Pra quem não sabe, também um dos meus snacks favoritos é jerky. Que é jerky, pra quem não sabe? É simplesmente carne desidratada, então tem vários sabores, teriyaki, com pimenta, tudo mais. E a carne desidratada é carne mesmo e ela tem muito pouca gordura. Você pode ver, ó, 96% de livre de gordura. Então é 1 grama de gordura para tipo 12 gramas de proteína e 5 gramas de carboidrato, porque eles colocam um pouco de açúcar e tudo mais. Então não é ideal para dieta e tudo mais. Tipo, se você tá realmente numa dieta muito restrita e não gosta de açúcar e tudo mais, também porque o sódio é um pouco alto. Mas se você está viajando, precisa de proteína, é bom porque é proteína da carne mesmo. É uma proteína, né, quebra o galho, quem faz dieta flexível gosta. Esse daqui é do Peru, eu nunca experimentei de Peru. Vou experimentar, tem até com bacon e tudo mais, vários sabores. É bem legal, mano. Tipo, eu gosto bastante, eu acho que no Brasil, não sei se tem, eu nunca vi, mas eu adoro, velho. E vocês já sabem, né, mano, Halo Top. Finalmente, colocaram de pistache aqui de novo. Eu gosto muito de sorvete de pistache. E como eu já falei, o Halo Top tem whey, é feito com whey, tem 24 gramas de proteína nesse pote inteiro, só 40 gramas de carboidrato e tipo 6 gramas de gordura. E o problema é que é 5 dólares só esse negocinho. Tem sorvete aqui com 5 dólares, você compra aquele pote inteiro ali, ó. Aquilo também é 5 dólares, esse aqui é 5, tá ligado? Mas ali você se ferra um pouco na dieta, hein? Só pode comer uma colherzinha só. What are you doing? You can't eat ice cream? It's so good. Why yes, I can. You want to know why? Why? Because in half a cup, so a fourth of this container, there are only 80 calories, 3 grams of fat, 12 carbs, and 6 grams of protein. Why? You should be sponsored by them. Halo Top? As long if they send me a lifetime supply of their peanut butter cup, yes, I'll accept. A lifetime supply. Yes. That's your deal. Yes. That's all right. I need. That's all you need. Mano, americano é fissurado em arma, velho. Se liga. Cê é louco, tio. Fala, galera. Caraca, velho, tô em choque, mano. Pera aí. Eu não sei se você... Acabaram de me avisar aqui que o Rodolfo, ele acabou de falecer. Eu não sei se vocês sabem, mas ele era um menino que tinha ataxia cerebral. E ele veio falar comigo que gostava dos meus vídeos, que me ajudava mais de um ano atrás. E eu mandei a minha câmera pra ele, que eu tinha uma Canon. Porque ele queria uma câmera pra começar um canal. Eu mandei pra ele daqui e ele começou a fazer uns vídeos. Eu ia, tava ajudando ele com a dieta e com o treino. E ele é um garoto de ouro, cara. Ele tava sempre feliz, sempre positivo, mesmo com a doença dele, sabe? Me mandava mensagem. Sempre me apoiava no meu trabalho. Tinha o sonho de competir também, natural e tudo mais, além das dificuldades dele. E eu acabei de ver no direct que ele faleceu hoje. Desculpa, mas eu tinha um carinho muito grande por ele, por mais que eu nunca tinha conhecido ele pessoalmente. E eu não sei, só queria avisar vocês que também acompanhavam ele, que ele tinha um canal. Eu até consegui fazer
a falar com a Power Foods, a Power Foods ajudava ele com a suplementação, então eu acho que alguns de vocês conheciam ele também e seguiam ele, então só queria avisar. E é mais ou menos isso aí. É, sei lá, fazer uma homenagem ao Rodolfo, cara. Espero que você esteja aí num lugar melhor, com Deus. É... E eu queria muito ter te conhecido pessoalmente, cara. Mas não deu certo. Então é isso aí. Falou. Desculpa. Fala, galera. Beleza? Ó, pra quem não me conhece, eu sou o Rodolfo. Tô com 18 anos. Tenho uma doença chamada síndrome cerebelar. Tô feliz demais, velho. Porque... Eu vou falar desde o começo. Eu mandei mensagem pro Caio Botura, que é um cara que eu admiro pra caramba, não só como atleta natural, como pessoa também, como ele é com os fãs dele e tal. E eu vi que ele respondia os fãs. E aí eu mandei mensagem no Instagram no direct pra ele. E aí ele pegou e me respondeu. Pô, mano. Ele falou, chama eu no WhatsApp, vamos trocar uma ideia e tal. Aí eu peguei e chamei ele. Eu tinha explicado uma história e tal, eu peguei e chamei ele. E aí ele ficou assim, muito emocionado com a minha história e tal. Ele resolveu fazer consultoria de graça pra mim. Resolveu me ajudar, sabe? Treino, dieta e tal. Ele quer me ver competir também, ele quer me ver realizar esse meu sonho. Fala galera, eu saí um pouquinho ali da academia, que tá muito barulho, muita gente, muita música muito alta. Então eu acabei não conseguindo filmar direito, usando as novas knee sleeves que me mandaram, né? Que eu falei que ia fazer a avaliação e tudo mais, relato. Então, o que eu tenho que falar pra vocês? É muito boa, tá? O tecido é bem legal. Ela faz o que tem que fazer certinho, perfeito. E ela é bem mais fácil de colocar do que a SBD, que é aquela minha outra que eu tenho. Né, então isso é um ponto positivo. A única coisa é que a SBD ela é um pouco mais longa, né? Então se você gosta disso um pouco, também dá uma estabilizada um pouco melhor, né? E ela é um pouco mais apertada também. Mas aí é só você pegar um tamanho diferente e tudo mais. Então, aprovadíssimo, muito obrigado, NC Neoprene, gostei bastante. Ela também é um pouco menor, então ocupa menos espaço na mala. E bem legal, gostei bastante. Faz tempo que eu não agacho com a joelheira e deu um help legal no treino. Aí galera, pra quem não lembra, eu fiz um teste de DNA, né? Eu ganhei da mãe da Holly e a do National Geographic. E você manda uma saliva pros caras, né? Que é com seu DNA e tudo mais. E eles fazem um teste onde eles vão ver seus ancestrais. Sua árvore genealógica lá do começo, desde 10 mil anos atrás. Então é bem legal e tem vários resultados diferentes. Então, eu vou só mostrar um pouquinho, compartilhar com vocês que uma galera tava pedindo aí e chegou hoje os resultados, tá? Então, da minha mãe, né, você pode ver a viagem que faz. E como eu falei antes, todo mundo começa na África, né? Nosso ancestral lá, o principal, todos nós viemos da África. Olha que interessante, né? E aí começa a viagem aí da parte da minha mãe. Então, você vê, começa aqui na África, vai lá pra Ásia, pá, não sei o que, desce aqui pro Brasil... E aí tem até o heat map, onde eles mostram com frequência e tudo mais, é bem bacana. E a parte do meu pai é mais pra Europa, né? Então você vem aqui e você pode ver que meu pai tem muito mais aqui divisões também. Então é uma coisa longa, assim. E é legal que eles vão mostrando aqui, ó, 80 mil anos atrás, onde que tava, onde que começa a origem, aí fala um pouco do lugar, o DNA e tudo mais, 70 mil anos atrás, né? Aí fala lá... 60 mil anos atrás, é bem interessante, bem legal. Aí você pode ver o heat map aqui também,
É bem bacana, cara. Então, pra vocês terem uma noção, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês as porcentagens de DNA e tudo mais. Espera aí, acho que é pra cá. Então aqui os resultados, continentes e tudo mais. Então, acho que eu ficou isso aqui mesmo. 30%, né, Southwestern, que seria o sudoeste europeu. 30% Mediterrâneo, do oeste, pá, Itália e Europa, a partir do sul da Europa, 16%, né? Tem bastante coisa aqui, Ásia e Sibéria, 2%, e Amazônia e América do Sul, apenas 2%. Ah, nossa, eu não é brasileiro, não sei o quê. Mas é que é lá dos ancestrais e tudo mais, então tem mais gente vindo daqui, né? E é bem interessante, cara, achei muito legal mesmo, é bem bacana. Tem umas comparações aqui, depois tem outros gráficos também, cara. Ó, continentes, né, 94% da Europa, 4% da Ásia e 2% das Américas. Bem interessante. Então é isso aí pra quem tava curioso. E galera, eu vou encerrar esse diário por aqui, beleza? Não quero deixar ele muito longo, eu falei bastante. Até desculpa eu ter ficado emocionado ali naquela hora, eu tinha acabado de receber a notícia. Queria compartilhar com vocês, porque eu sei que tem muito seguidor meu que conhecia a história do Rodrigo, né, do Rodolfo, desculpa, por eu ter contado, né, pra vocês aqui no canal e tudo mais. A galera foi lá se inscrever no canal dele. E ainda tô de luto aqui, né, foi um dia triste nesse aspecto, mas ele tá num lugar melhor. E é isso aí, eu não sei a causa da morte dele ainda, ninguém me falou, mas eu já confirmei e tudo mais. E eu sei que ele não morreu de ataxia cerebral, cerebelosa, né, que a gente fala em português, porque não é, assim, essa doença não é fatal, né, talvez não seja isso que matou ele, que fez com que ele falecesse. Mas de qualquer forma, é isso aí, luto. Tenho certeza que você me motivou muito. E a sua alegria, além das limitações, é uma coisa que serve de inspiração para milhares de pessoas, tá? Então, hoje eu me senti mais motivado ainda para ganhar essa competição de fisiculturismo, porque eu sei que o seu sonho era competir, cara. Você queria competir, você queria pisar num palco. Então, eu vou fazer isso por você, eu vou ganhar esse troféu e ele vai ser totalmente dedicado a você, Rodolfo. Beleza? Tamo junto, é isso aí. Deixa o like se você assistiu até aqui e falou. Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light